novena dos filhos do Pai Eterno. A novena dos filhos do Pai Eterno foi inspirada nos Atos dos Apóstolos, onde, a exemplo dos discípulos e Maria Santíssima, oramos durante 9 dias pedindo que as bênçãos do Pai Eterno se derramem sobre as nossas vidas. Para bem fazer esta novena, precisamos de humildade, confiança e perseverança, atitudes necessárias para que o Pai Eterno realize em nós sua santa vontade. Vamos iniciar pedindo pelos idosos. Seja muito bem-vindo, você que está comigo nesta novena dos filhos do Pai Eterno. Muito obrigado por estar conosco rezando, pedindo bênçãos e graças para que desçam do céu sobre nossas vidas. Neste 8º dia de nossa novena, rezamos pelos nossos queridos idosos. E em nossas preces eu quero rogar com você para que o Senhor coloque sempre paz no coração daqueles que já chegaram à terceira idade. Por você, vovô. Por você, vovó. Coloque também muita luz. E para aqueles que sofrem algum tipo de dor, alguma angústia no coração, que venha sempre o bálsamo do Espírito Santo sobre suas vidas. Você, meu irmão idoso, minha irmã idosa, conte com as minhas preces, com as nossas orações. Nós rezamos por você, para que você possa sempre levar em conta a importância que você tem para a sua família, para as pessoas que precisam aprender com você, com a experiência da sua vida. Lembre-se que você é muito importante. Importante para o mundo. Nós vamos rezar hoje por você, pelos avós, netos, bisnetos, filhos, esposo, esposa, familiares e amigos. E vamos pedir pelos idosos de um modo especial, de todo mundo, para que tenham sempre amparo, proteção, felicidade, que sintam a segurança nos seus corações e gozem de saúde plena. E que na hora da dificuldade sintam a graça de Deus. Que o Senhor dê a você sabedoria, sempre mais, viu? Dignidade, respeito. Esta é a melhor idade. Por isso, nós vamos também agradecer ao Senhor que nunca nos abandona, para que nós possamos sempre acolher bem nossos idosos. Que nossa oração pelos idosos possa também fazer com que sejamos sempre mais respeitosos e busquemos neles aquilo que eles podem oferecer de bom para nossas vidas. Você, idoso, reze por nós, mais novos. Nós necessitamos de sua experiência, da sua fé, daquilo que você já aprendeu com a vida. Apresente no coração do Pai Eterno a sua vida para que ela seja sempre exemplar. Lembre-se do poder da sua oração. Peça por aqueles que já se foram desta vida, e nós rezamos pelos nossos falecidos, pelas pessoas que você sabe já não estão mais com você, da sua família. Coloque nas mãos do Pai Eterno sua vida cheia de esperanças, mas também cheia de dificuldades, porque já não é mais jovem, mas sabendo que Deus está contigo. Reze, apresente-se ao Senhor. Nós, mais novos, apresentemos nossos idosos ao Divino Pai Eterno. Vamos rezar juntos o Pai Nosso? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Sejam abençoados todos os idosos que estão nos acompanhando e aqueles por quem nós rezamos.
Que assim seja. Amém. Jesus Redentor, tão sublime sacramento no altar. Como é bom adorar e bendizer o vosso amor. Vós que destes a vida para que tenhamos vida. Vós que continuais conosco no Santíssimo Sacramento e em cada Eucaristia celebrada. Vós que sois o caminho, a verdade e a vida, que preenche nosso ser de força e sentido. Neste oitavo dia de nossa novena, pedimos humildemente que leveis ao Pai Eterno nossas preces, hoje voltadas de modo particular pelos nossos irmãos idosos. Dai a todos eles, idosos e idosas, alívio, força, ânimo, consolo, perdão, paz, alegria e muitas felicidades, Senhor, proporcionadas pelos seus familiares. Que tenham paz de espírito, vivam tranquilamente o tempo de suas vidas, que seus corações possam dar testemunho de muito amor e muita fé para seus familiares, que o modo de agir de cada um dos meus irmãos idosos e idosas mostrem também o caminho da luz para aqueles que estão nas trevas. Mostrem que vale a pena ser de Deus, ser filho do Divino Pai Eterno, viver neste caminho de amor. Que abençoem com suas vidas e orações seus filhos, netos, bisnetos, sobrinhos, sobrinhas, afilhados, afilhadas, que me abençoem também como sacerdote, ó Jesus sacramentado, eu que necessito tanto de suas orações, da bênção que eles tantas vezes, os idosos e as idosas, me concedem. Que se sintam pessoas preenchidas por dentro. Sejam curados de suas dores corporais e espirituais. Nunca se desanimem, mas confiem sempre na vossa bondade. Que por vossa misericórdia, ó Jesus sacramentado, possam sentir o bálsamo do Espírito Santo em todos os dias de suas vidas e nesta obra de amor e evangelização possam sentir a graça de trabalharem pelo Evangelho daquele que agora adoramos, Jesus sacramentado. Que assim seja. Amém. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé chamado Gêmeo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse: Eu vou pescar.
Eles disseram, nós também vamos. Saíram e entraram na barca. Naquela noite não pescaram nada. Quando amanheceu, Jesus estava na margem. Então disse, rapazes, vocês têm alguma coisa para comer? Eles responderam, não. Jesus falou, joguem a rede do lado direito da barca e vocês acharão peixe. Eles jogaram a rede e não conseguiram puxá-la para fora de tantos peixes que pegaram. Então, o discípulo que Jesus amava disse a Pedro, é o Senhor. Os outros discípulos foram na barca que estava a uns 100 metros da margem. Eles arrastavam a rede com os peixes. Logo que pisaram em terra firme, viram um peixe na brasa e pão. E Jesus disse, tragam alguns peixes que vocês acabaram de pescar. Simão Pedro subiu na barca e arrastou a rede para a praia. Apesar de tantos peixes, a rede não arrebentou. Jesus disse para eles, vamos, comam. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus se aproximou, tomou o pão e distribuiu para eles. Fez a mesma coisa com os peixes. Depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro, Simão, filho de João, você me ama mais do que estes outros? Pedro respondeu, sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse, cuide dos meus cordeiros. Jesus perguntou de novo a Pedro, Simão, filho de João, você me ama? Pedro respondeu, sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse, tome conta das minhas ovelhas. Pela terceira vez, Jesus perguntou a Pedro, Simão, filho de João, você me ama? Então Pedro ficou triste, porque Jesus perguntou três vezes se ele o amava. Disse a Jesus, Senhor, tu conheces tudo e sabes que eu te amo. Jesus disse, cuide das minhas ovelhas. Eu garanto a você, quando você era mais moço, você colocava o cinto e ia para onde queria. Quando você ficar mais velho, estenderá as suas mãos e outro colocará o cinto em você e o levará para onde você não quer ir. Jesus falou isso, aludindo ao tipo de morte com que Pedro ia glorificar a Deus. E Jesus acrescentou, siga-me. Esse evangelho tão bonito que nós acabamos de ouvir é um evangelho de confissão de fé, de confirmação do Senhor em nossas vidas, desse Senhor que opera em nós milagres. Pedro, ele chamou os amigos dele, os discípulos ali, que estavam, Jesus já tinha morrido, havia essa conversa de que ele tinha ressuscitado, e Pedro estava lá, eles estavam todos tristes e tudo mais, e falou, vamos pescar. E eles foram com ele. Eles disseram, nós vamos também. E tentaram a noite toda, não conseguiram nada. E de repente, Jesus apareceu, eles não reconheceram e falaram, vocês têm alguma coisa para comer? E eles falaram, não, Senhor, nós tentamos a noite toda e não conseguimos nada. E então aquele homem, desconhecido até então, disse, joguem a rede para o lado direito da barca e vocês acharão o peixe. Eles escutaram aquele homem e eles jogaram e pegaram tantos peixes e de repente, com essa atitude milagrosa, com essa palavra milagrosa e com essa ação milagrosa dos peixes, Pedro reconheceu, é o Senhor. É o Senhor. E eles foram à terra firme falar com Jesus, não atreviam nem mesmo a perguntar se era ele mesmo. Jesus comeu com eles, Jesus ficou na presença deles. E foi nesse instante que Jesus, estando na presença deles, não se atrevendo a perguntar quem era ele, mas eles sabiam que era o Senhor. Eles sabiam que era o Senhor. Então Jesus se aproximou, pegou o pão, distribuiu os peixes e tudo mais, comeram, e perguntou a Simão, Pedro, tu me amas? Pedro respondeu, sim, Senhor, é claro que eu te amo.
E a resposta de Jesus: apascenta os meus cordeiros. Passado mais um pouco, Jesus pergunta novamente: Pedro, tu me amas? Sim, Senhor, é claro que te amo. Apascenta meus cordeiros. E estranhamente, Jesus faz novamente essa pergunta: Pedro, tu me amas mais do que estes outros? E Pedro ficou triste. Senhor, tu sabes tudo. Tu sabes que eu te amo. Meu irmão e minha irmã, lembre-se, três vezes Pedro negou Jesus. Por três vezes ele disse que não o conhecia, que não era do grupo deles, por medo de também ser ele crucificado. Três vezes Pedro se distanciou da sua fé por causa do medo que tinha. E agora, São João, no seu evangelho, vem nos dizer já no finalzinho a confirmação também trinitária, a confirmação também de três vezes de Pedro ao amor do Senhor. Ele o ama totalmente, e ele confirma isso sempre mais. E é esse Pedro que Jesus perguntava se o amava e que correspondia agora a essa fé, a esse amor, que foi crucificado, inclusive, sem nem mesmo aceitar sê-lo da forma que o seu Senhor foi. Jesus crucificado em pé. E eles fazendo chacota ao Pedro, quando Pedro disse: eu não quero ser crucificado como fora crucificado o meu Senhor. Então eles, de forma bem maldosa mesmo, simplesmente viraram a cruz. Por isso nós vemos a imagem de Pedro no seu martírio, crucificado de cabeça para baixo, porque ele não se sentia digno de ser crucificado como fora o seu Senhor. A vida muda, tudo muda. E nós que queremos seguir o Senhor, devemos também ser pessoas que o confirmam cada dia mais. E se um dia você o negou, confirme agora. Se um dia você se distanciou, se aproxime agora. É isso que Deus quer de nós todos os dias de nossas vidas. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Muito bom mais uma vez falar com você. O Pai Eterno nos dá esta graça e nós queremos aproveitar essa oportunidade para renovar no seu coração todo esse sentimento de confiança no Pai, na sua pessoa. E é claro, pedir que Ele nos envie o seu anjo da guarda para abençoar todos nós nesse caminho, nos proteger e combater a nosso favor. Hoje nós temos a graça também de rezar por cada pessoa que faz aniversário. Se essa pessoa é você, parabéns. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Bem, o testemunho de hoje veio da cidade de Barra do Garças, Mato Grosso. Foi a Maria Solange Rodrigues Borges quem nos enviou este e-mail dizendo assim: em junho de 2018, minha mãe, Maria Lucinda Leal, ficou internada 14 dias com um problema grave de vesícula e no pâncreas. Segundo o médico, se os antibióticos fortes não resolvessem, ela deveria ir para Goiânia realizar uma cirurgia. Somos devotas do Divino Pai Eterno e intensificamos nossas orações durante as novenas, pedindo pela cura da minha mãezinha. Certo dia, meu esposo levou a água benta para ela beber no hospital. A partir desse dia, ela já começou a sentir melhor e logo teve alta. Hoje, para a honra e glória do Divino Pai Eterno, minha mãe está curada. No dia 17 de janeiro deste ano, ela completou 80 anos. Obrigada pela graça alcançada. Amém.
Nós agradecemos também e mantemos-nos aqui firmes, intercedendo por você. Espero que você esteja fazendo o mesmo também por nós. Faça parte da Associação Filhos do Pai Eterno. Acesse o nosso portal na internet, paieterno.com.br, ou ligue para o 62-3506-9800. Vamos agora com o Padre Robson nos consagrar ao Pai. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dais sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia, nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença, nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor, nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade, nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia, nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Amém. Amém. Depois de fazermos a nossa consagração ao Divino Pai Eterno, nós vamos agora pedir as bênçãos para as intenções, aquelas que você me enviou, estas que nós temos aqui presentes entre nós, essas que você também está colocando e estão presentes entre nós nessa oração tão bela, tão forte. Nós estamos rezando e pedindo aos céus bênçãos e graças sobre a sua prece, sua necessidade, a sua intenção em comunhão com tantos que nos acompanham nesse instante. Poderosa a nossa prece. Vamos rezar. Pai eterno, cheio de misericórdia, Deus fiel, abençoai estas intenções apresentadas por este filho, esta filha. Senhor, olhai pela sua família, que essa família seja abençoada, convertida no vosso amor, que aqueles que passam por dificuldades financeiras, no trabalho ou em seus negócios, encontrem serenamente o caminho certo, que os doentes, física e espiritualmente, alcancem a saúde no corpo e na alma, é o que vos suplicamos, Pai Santíssimo, que aqueles de coração duro aprendam o caminho do perdão, da reconciliação com todos que lhes prejudicaram. Que tenhamos a vossa proteção, nos acompanhando em todos os nossos passos, onde quer que estejamos. Que o maligno nunca tenha poder sobre nós. Que na oração perseverante, Pai Santíssimo, encontremos o caminho da conversão constante em nossas vidas para a santificação de nossas almas. Que aqueles que vivem acorrentados pelo mal dos vícios e das condutas que não vos agradam, Senhor, sejam libertos definitivamente pela nossa oração. Que nossos idosos sejam abençoados e consolados em suas dificuldades do dia a dia. Tenham paciência, paz, serenidade. Ensinem e testemunhem a todos aquilo que aprenderam no vosso amor. Que todos os problemas de nossas vidas, Senhor,
alcancem a solução definitiva, a fim de que possamos nos alegrar, nos regozijar com a paz proporcionada pelo fruto de nossa fé e de nossa perseverança. Que essas preces se elevem a vós, Pai Santíssimo, Todo-Poderoso. Amém. Vamos rezar também pedindo a bênção para nossa água, que ela seja bendita e santificada para bendizer e santificar a sua vida e a vida daqueles que você ama. Vamos rezar? Presente a sua água ao Senhor, estenda a mão sobre ela. Se você não a tem, você pode colocar a mão no coração e me ajudar nessa prece, confirmando-a no seu coração, em comunhão com tantos. Pai eterno e todo-poderoso, fonte de bênçãos e graças infinitas sobre nós, único Deus, nós desejamos, na prece que vos apresentamos, Senhor, que esta água seja abençoada. Nós desejamos nesta prece, Senhor, que esta água seja abençoada. Nós desejamos nessa prece, Senhor, que essa água seja santificada. Nós vos suplicamos, Senhor, que por ela muitos encontrem aquilo que necessitam: saúde, paz, perdão, reconciliação, libertação. Que aqueles que dela utilizarem, Senhor, santificada e abençoada por vosso amor, encontrem aquilo que necessitam: a vossa bênção, realizando sempre a vossa santa vontade. Nós somos vossos filhos e vossos servos, ó Divino Pai Eterno. Amém. Vamos beber a nossa água abençoada, a água do Divino Pai Eterno. Continue a sua oração, a sua prece. Amém. O Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você e todos os seus a bênção de Deus misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nós continuamos na paz de Deus e eu espero que você esteja sempre conosco, nos abençoando com as suas orações, estando conosco de forma concreta nessa obra de amor, como filho amado do Divino Pai Eterno. Ligue para nós ou entre em nosso site e esteja conosco nesta obra de evangelização sempre mais. Você que já faz parte da AFIP, muito obrigado, Deus lhe pague e lhe dê 100 vezes mais graças e bênçãos, luz e força em sua vida. O telefone é esse que está aí na sua tela para você se cadastrar, hein? 62-3506-9800 ou mesmo nosso site, paieterno.com.br. Acenda a sua vela da fé, conheça cada vez mais e se atualize sobre a nossa obra de amor, inclusive a construção da nova casa do Pai. Bendito e louvado seja o Senhor em nossas vidas. Até amanhã, com as bênçãos do Pai Eterno. Muito obrigado. Tudo é do Pai. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória, é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai, se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor, que me cura. Fazer parte da AFIP é como ser a ponte que liga a palavra do Pai Eterno a quem mais precisa. É levar esta mensagem de amor aos lugares mais distantes. E a sua contribuição faz uma grande diferença. Porque quando você se associa à AFIP, todas as nossas obras sociais e de evangelização se tornam possíveis. Faça parte da AFIP. Associe-se.